O hipotireoidismo provoca tosse tipo alérgica, tosse seca, pode provocar, tá? Tem casos que é uma tosse ali que não tem fim, pode acontecer com o hipotireoidismo. Hipotireoidismo é interessante, ele pode ter muitos sintomas, ronco, calcanhar rachando, tipo, parece que uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Afinamento do canto da sobrancelha, depressão, aumento do peso, memória, né? Unhas frágeis, né? E inclusive tosse seca, tá? Mas tem que avaliar o seu caso para ver ali se realmente é isso ou tem outras causas, tá?